Já está aqui a Natália. Muito boa tarde para você, Natália. As ocorrências policiais, muita coisa aconteceu novamente. É destaque no cenário policial, né? Temos muitos destaques e alguns destaques inusitados. Boa tarde para todos vocês que acompanham o VIP Social. E claro que as ocorrências policiais sempre num oferecimento do nosso time VIP de patrocinadores. Rimatlan, Escudo Proteção Veicular e a D3 Academia, sempre devidamente passando aqui atrás no fundo. E agora vamos falar de ocorrências policiais. Cenário policial, como o Júnior já bem disse, agitado. E vamos começar falando novamente de furto, mas este caso é um pouquinho inusitado, um pouquinho diferente daqueles que a gente já está acostumado a ver por aqui. Um casal foi flagrado furtando uma obra. Até então, tudo normal, vamos dizer assim, já é comum. Mas este casal alegou que entrou no local para ter relações sexuais para fugir do flagrante do crime cometido. Um casal foi surpreendido pela polícia quando estavam furtando uma obra em construção na rua 240, no bairro Meia Praia, em Itapema. Era madrugada de domingo quando a ocorrência foi registrada. O homem e a mulher, ambos de 37 anos, estavam em cima do telhado da residência ao lado da obra e tentaram fugir, porém foram detidos. O tapume de madeira que bloqueava a entrada da obra havia sido arrancado pelos criminosos e os fios, no valor aproximado de R$ 5.500, estavam preparados para serem levados. O casal negou ter furtado os materiais e, a fim de evitarem o flagrante, relataram que entraram no local para praticar relações sexuais. A proprietária da obra, uma mulher de 50 anos, explicou que seus vizinhos informaram que a construção estava sendo furtada por dois catadores de papelão. O local não possui câmeras de segurança e os envolvidos foram levados para a delegacia. É um caso um pouco diferente, né? Para diferenciar os furtos que já estamos acostumados a ver aqui, as muitas ocorrências de furto em toda a região do Vale do Rio Tijucas e também da Costa Esmeralda. Mas continuamos falando de casais no cenário do crime. Uma briga de casal terminou com o ex-marido agredido pela ex-mulher com pauladas na cabeça. Um caso de agressão foi registrado na rua Jacob Lameu Tavares, no centro de São João Batista, na noite deste último domingo. No endereço, os envolvidos foram encontrados alterados e havia um rapaz com ferimento na cabeça. A mulher relatou que está separada há 1 ano e, na ocasião, seu ex-marido havia ido até sua residência, onde começou a discutir e xingá-la com palavras de baixo calão. Em determinado momento, a mulher teria empurrado o homem, que caiu e machucou a cabeça. Já o rapaz afirmou que mora no mesmo terreno que sua ex-mulher e que trouxe uma namorada até sua residência. Quando sua ex o viu, começou a agredi-lo com um pedaço de pau, acertando sua cabeça. Um pedaço de madeira foi encontrado e apreendido. O casal foi conduzido para a delegacia de polícia civil. É, ainda bem que não houve ferimentos graves, né? Bom, as ocorrências policiais vai ficando por aqui. O Jornal VIP continua. As ocorrências policiais voltam amanhã a partir de 12h30 dentro do Jornal VIP. Até lá.